Lamento informar, mas casamento não tem como dar certo. Você promete amar e respeitar uma pessoa na alegria e na tristeza, na riqueza e na pobreza, na saúde e na doença, todos os dias da sua vida, até que a morte o separe. E isso é simplesmente impossível. Os pelos do nariz têm uma função, sabia? Acumular meleca. Não, Aguinaldo. Filtrar as impurezas do ar. Então você também não devia se depilar, não. Porque os pelos pubianos também têm uma função. É? Qual a função? Almofadar o tranco. Na alegria e na tristeza. Não há como amar alguém que acorda deprimido. De vida, realmente. Foi? Tudo. Tudo foi. Tudo piora com o tempo, né? Você começa a morrer na hora que você nasce. A cada ano que passa, são mais problemas, mais doenças, mais cansaço. Você sabe que eu estou ótimo, né? Que ótimo, Aguinaldo. Quem disse que você tá ótimo? Você vive se queixando de dor não sei aonde, de taxa alta não sei o quê. Você sabe que eu fui renovar o meu exame médico da piscina do clube essa semana? Sabe o que o doutor disse? Que eu estou no auge do meu vigor físico. Que vigor físico, Aguinaldo? Vigor físico? Eu te conheço há 10 anos, você tá todo flácido, Aguinaldo. Você mesmo disse que achava que o seu negócio estava diminuindo. Não, tá diminuindo? No estado de repouso. Agora, em atividade, minha filha, ó, continua bombando. Você quer se enganar, Aguinaldo? Você se engana. Eu não vivo de ilusões, entendeu? Eu sei que a vida são meia dúzia de alegrias boiando num mar de infelicidade. Se me garantissem que eu não ia pro inferno, eu já tinha me jogado pela janela há muito tempo. O problema é que a gente mora no terceiro andar, né? Se você pular pela janela, você não morre. São comentários como esse que me dão vontade de pular pela janela. Na riqueza e na pobreza. Ora, não há como manter o amor e o respeito numa pindaíba. Tem um dinheiro pra pagar. Ó, você é testemunha, hein? Extraviou a conta do cartão. Mas vamos bloquear o cartão, Aguinaldo? Eu não existo sem cartão. A gente não tem como pagar. Cheque especial. Está mais estourado que homem-bomba. E aquele aumento que você ia pedir pra sua amiguinha chefe, cadê? Pois é, que ainda não pintou a oportunidade. Não pintou a oportunidade porque você é cagão, Aguinaldo. Eu não sou cagão. Super cagão. Você não tem coragem de se impor. Como não tenho coragem de me impor? Acabei de me impor aqui contra você agora. Eu falei, eu não sou cagão. É isso que você chama de se impor contra mim? Eu te chamo de cagão, você não é cagão. Olha, Aguinaldo, eu tenho alunos de 5 anos de idade que sabem se impor melhor do que você, sabia? Você quer um homem que fale grosso com você? Eu falo grosso com você. É, fala, fala grosso que eu quero ver. Fala. Eu falo grosso sim. Fala, cagão, vai. Eu não tô afim de falar grosso agora. Aceita, Aguinaldo. Tem homens que nascem cagões, filhos de pais cagões, talvez. Meu pai não é cagão. Seu pai tem medo de entrar em túnel, Aguinaldo. Não é medo, é fobia. Aguinaldo, medo e fobia é a mesma coisa, ignorante. É claro que não. Eu, por exemplo, eu tenho medo de dentista. Não tenho fobia de dentista agora. Eu tenho fobia de barata. Típico de cagão. Olha aqui, se você me chamar de cagão mais uma vez... O que que tem, hein, cagão? Fala. Vai fazer o quê? Fala, cagão. Na saúde e na doença. Ora, não dá pra respeitar alguém com espasmo palpebral. E? O quê? Sabe o que você conseguiu? O quê? Viu? Viu o quê? Ó. Ó. O quê? Ele? Ele o quê? Tá falando dele. Eu tô falando dele? O que eu falei? Ele quer cagão, é isso? Ele quer cagão? Não, eu tô tendo um espasmo palpebral. Espasmo palpebral? É. Toda vez que eu fico estressado, a minha pálpebra fica mexendo de forma involuntária. Essa bobagem acontece comigo também, só que não é no olho. Onde? Nessa mão aqui, ó. Tá vendo? Quando eu fico estressada, esse dedo aqui mexe sozinho, quer ver? Aguinaldo resolveu deixar de ser cagão. Você tem um segundinho? Eu tô com cara de quem tem um segundinho? Não. Então, tchau. Eu preciso falar com você um segundinho. Tá, um segundinho. Fala. Então, eu preciso de um aumento. Acabou o seu segundinho. Tchau.
Oi? Tchau. Deixa de ser cagão. Deixa de ser cagão. Deixa de ser cagão. Mano, desculpa. Já comi comida baiana. Eu preciso de aumento. Só tem aumento quem tem aumento de rendimento. E o seu rendimento diminuiu. Ele diminuiu e está de repouso, porque a atividade ele continua do mesmo tamanho. Você quer um aumento, Aguinaldo? Sim, quero, sim, quero. Puxa o meu saco. Oi? Todo funcionário que quer aumento puxa o saco do chefe. Você puxa o meu saco. O que é que você chama assim de puxar o saco? Bajular. Elogiar, fazer gentileza. Babar ovo? Isso. Quer dizer que se eu babar seu ovo, você me dá aumento? Se você babar bem, eu dou. Se você babar mal, eu não dou. Tudo bem. Considere seu ovo super bem babado. Quer um cafezinho, chefona? Chefona, Aguinaldo. Chefona não, começou mal. Chefinha? Queridinha? Meu cheiro? Meu cheiro... Pode ser. Tá no caminho. Mas ainda não chegou lá. Mozinho. Mo. Amoreco. Gostosinha do papai. Precisando da ajuda de um especialista. Como é que se baba um ovo bem? Bueno, para se babar um ovo bem babado, tem que saber a medida certa. Não pode babar demais, não pode babar de menos. É essa medida que eu não tenho, porque eu costumo exagerar muitas coisas. Você quer babar ovo de homem ou de mulher? De uma mulher. Ah, então, babar ovo de mulher é muito mais fácil. Só descobrir qual é a carência dela. A carência, né? E se ela tiver muitas carências? Mira, se abre comigo. Você tá querendo babar o ovo da neta, né? Pra conseguir um aumento. É. Bueno, a neta tem muitas carências, pero uma é fundamental. La picardia. Oi? Picardia. Por exemplo, a minha picardia frequentemente era muito comentada, no pero. Tu picardia? Oh, muito. Para que não haja nenhum mal-entendido, picardia é sinônimo de ardiloso, astuto. Inclusive, eu fui eleito anos consecutivos Mr. Picardia no Peru. Então você vai me ensinar a picardia. Oi? A exercer a picardia com elegância. Ah, sim, claro, cabrão. Espera no próximo bloco. Ai! Você quer brigar e acha que por isso estou sofrendo e se enganou, meu bem. Pode vir quente que eu estou fervendo. Pode tirar seu time de campo. O meu coração é do tamanho de um trem e quase a você apanhei mais de 100. Pode vir quente que eu estou fervendo. Pode vir quente que eu estou fervendo. Karen acordou depressiva e resolveu ser honesta com os alunos. Crianças, hoje a tia Karen está um pouco desiludida. Dá para vocês não passarem pelas mesmas desilusões que eu. Eu vou acabar com algumas ilusões de vocês. Pode doer um pouco o que eu vou dizer para vocês, mas um dia vocês vão me agradecer. Meninas, príncipe encantado não existe. O mais próximo de um príncipe encantado que eu peguei foi um chefe de ala da Imperatriz Leopoldinense. Meninos, roupinha colada em corpo musculoso é coisa de florzinha, tá? Meninas, princesas são solitárias, são traídas pelos maridos e morrem em acidente de carro quando não estão usando cinto. Meninos,
cowboy no Brasil ouve música sertaneja. Ouviram? Meninas, bruxas más existem. E serão suas sogras. Meninos, vocês não vão ser astronauta. Não adianta se iludir. No máximo, vocês vão ser contadores ou advogados. Isso se conseguirem um emprego. Aguinaldo está tendo aulas de picardia com De La Vega. La picardia é o charme do pícaro. E eu sou o pícaro. Sim. O pícaro sempre tem atitudes pícaras. Mas esse que é o problema, porque eu não entendo pícara, já é atitude pícara. Não, mas é fácil, você tem que experimentar. Faça uma cara pícara aí. Não, não, tem cara de bobo. Tem que ser uma cara de esperto, de astuto. É assim, uma cara pícara assim, ó. Compreendes? Aham, aham. Bom, então agora você vai no escritório da Nete. E você faz um galanteio pícaro para ele. Um galanteio pícaro? Sim. Por exemplo, você chega e diz, seu pai era feirante. E ela vai dizer, não, por quê? E você vai dizer, porque você é um chuchucinho. Outra? Bueno, tem outra. Sua mãe era caixa? Não, por quê? Porque você é um bomboncinho. A sua mãe era caixa. Como é que você descobriu, Aguinaldo? O quê? Que a minha mãe era caixa de supermercado. Era? Qual o problema, hein? Eu tenho muito orgulho da minha mãe, tá? Não, problema nenhum, não. Eu só esperava que você dissesse... Não, por quê? O seu pai... era feirante. Você anda investigando o meu passado, Aguinaldo? Eu? O meu pai era feirante, sim. O que que tem? Ele deu um duro danado pra me dar uma boa educação. Um homem humilde. Humilde, mas digno. Não, claro, sem dúvida. Eu só não esperava que sua mãe fosse caixa e que seu pai fosse feirante. Aí você achou que podia me chantagear, não é? É. Você achou que eu ia aumentar o seu salário pra você guardar segredo sobre o meu passado. Gente, atenção, por favor, atenção. Eu tenho alguns segredos no meu passado que estão sendo revelados. Então eu resolvi me antecipar às fofocas. O meu pai era feirante. A minha mãe era caixa de supermercado. E a minha irmã mais nova se perdeu nas drogas e virou garota de programa. Eu também tive os meus problemas com os vícios, mas eu estou sóbria e careta há 4 anos. Muito obrigada pela atenção de todos vocês. Muito obrigada. É isso aí, pessoal. Eu não tenho segredo nenhum. De primeira qualidade. É da Amazônia. É da Amazônia, isso aqui é do Chacó. É da Amazônia. Anete, não faça isso. Jogue fora agora o que você comprou. Eu não comprei nada? Comprou sim, que eu vi. Anete,
Você tá limpa há 4 anos, não vai botar tudo a perder. Aguinaldo, essa erva me acalma, Aguinaldo. Ela vem da Amazônia. Quem mandou você contar todos os meus segredos pra todo mundo? Não, não, não. Eu não contei, não. Quem contou seus segredos foi você. E tem outra coisa. Erva nenhuma é boa. Me dá isso aqui. Mas essa foi caríssima. Não, larga minha bolsa, Aguinaldo. Larga minha bolsa, Aguinaldo. Pega, ladrão! Pega, ladrão! Lixa! Caiu a ficha, Cinira. A minha vida é horrorosa. Bem-vinda ao clube. Eu vou fazer 40 anos, Cinira. Sou casada com um cagão, moro de aluguel. O limite do meu cheque especial está estourado e bloquearam meu cartão. Com cartão bloqueado não dá. O problema é que isso está afetando o meu trabalho, você entende? Eu falo com os alunos sobre Tiradentes, eu tenho vontade de me enforcar. Aí eu falo sobre a Amazônia, eu tenho vontade de me pendurar numa árvore e me enforcar. Eu falo sobre Cabral, eu tenho vontade de tomar um vidro de calmante. Cabral com vidro de calmante? Não, saquei. É, o Cabral não enfrentou uma calmaria antes de chegar no Brasil? Então, calmaria, calmaria. Você já se sentiu assim, Cinira? Fala pra mim, sinceramente. Achando que a sua vida era horrorosa. Já. Mas há 10 anos atrás, eu descobri a homeopatia. É, e passou a ver a vida diferente? Não. A vida continuou horrorosa. Mas chupando essas balinhas, fica tudo mais divertido. Quer? Esse aqui é pra angústia e ansiedade. Manda, manda, pelo amor de Deus. Era pra tomar uma bolinha a cada 6 horas. Mas tudo bem. Nunca vi ninguém morrer de overdose de homeopatia. Nossa, mas tem muito açúcar, né? Será que não engorda? Agora que você falou, eu me lembrei. Há 10 anos atrás, eu era super magra. Mas sabe o que tá fazendo efeito? Tô me sentindo felicíssima. Criança, esquece o que a Tia Karen falou. Oh, a vida é linda, os sonhos se realizam. Se realiza nada, só os pesadelos que se realizam. Mais, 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 pelo amor de Deus, mais, mais. Vejam a que ponto chega um ser humano viciada em homeopatia. Você está precisando é de florais de Bach. Vem misturado com conhaque. Eu não roubei a bolsa. Eu não sou ladrão. Oi? Será que a gente não pode tentar resolver isso sem ter que ir até a delegacia? Que isso, rapaz? Daí é uma tentativa de suborno, né? Não, claro que não. Tu tá de onda com a nossa cara, rapaz? Isso, meu amigo, a gente joga no mesmo time, não joga? Mas que mesmo time, rapaz? Ó, presta atenção, vai ver, vai. Uma separação em doses homeopáticas. Isso pira com a cabeça da pessoa. Aguinaldo, cadê você, Aguinaldo? Seu celular só tá ocupado. Ai, tô doido pra você chegar em casa. Pra ver como é que eu mudei de humor. Ó, veio só essa pessoa. Ele descobriu a homeopatia. Nossa, eu ia pensar que hoje de manhã eu queria me jogar pela janela. Nós nunca fomos tão felizes. A vida é uma bosta, realmente.
O que houve? Eu fui confundido com um assaltante. Eu fui linchado no meio da rua. Oh, adivinha o que eu tô fazendo? Picadinho! Karen, você tá vendo o estado em que eu me encontro? Você poderia pelo menos fingir que tá preocupada comigo? Ah, mas aqui não. Eu liguei pra você. O seu celular tá ocupado. Eu fui espancado. A polícia bateu em mim de cacetete. É, bateu? Ai, mas eu tô ótima. Ai, o homeopatia mudou a minha vida. Mas desde quando você toma homeopatia? Ah, desde hoje, assim. Mas homeopatia não leva um tempão até fazer efeito? Ah, você optar por doses homeopáticas, só que eu optei pelo tratamento rápido. Dilma, você tá parecendo uma drogada. Você vai ficar viciado nesse troço aí, Karen. Deixa de ser ignorante, Aguinaldo. Esses ingredientes todos vêm da natureza. Ah, sim. É. A maconha, a cocaína, tabaco, cachaça também vêm da natureza. Ah, você tá com inveja de mim porque você tá aí todo arrebentado. Eu tô assim no auge do meu vigor. Karen? Maneiríssimo esse blinglong. É o melhor blinglong que eu já ouvi na minha vida. Anete? Onde você comprou esse blinglong? Você tomou entorpecentes? Perguntei primeiro. Tomou ou não tomou? Eu já falei, Aguinaldo, que são as minhas ervas medicinais da Amazônia. Você tá doida? Eu errei na dose. Tô alucinada. Anete, não pode sair na rua desse jeito, não. Eu sei. Por isso que eu vim pra sua casa. Aguinaldo? Ué, eu nunca tinha reparado nesses dragões de porcelana. São novos? Que dragões? Não tem nenhum dragão aí, não. Não? Ih, então eu preciso tomar um banho frio, Aguinaldo, porque eu tô viajando errado. Aguinaldo! Tô indo! Aguinaldo! Cheguei. Você me deixou aqui sozinha? Porque eu fui pegar o telefone do médico. Acho que eu exagerei nas terapias alternativas. É? Você tá sentindo alguma coisa? Tô. Cheiro de picadinho. Ah, não, mas é que você tava fazendo picadinho. Esqueceu? Eu tava fazendo picadinho? Gente! Você não se lembra de nada? Não, não lembro de nada. Será que eu tô com amnésia? Mas pode ser. Você esqueceu alguma coisa? Esqueci? Mas se eu esqueci, como é que eu vou me lembrar do que eu esqueci? Pensa no que você se lembra. Você se lembra de tudo? Tudo o quê? Porque o tudo de agora pode já não ser o tudo de antes. Ai, preciso me deitar. Aguinaldo! Que dragões de porcelana são esses? Gente, mas será que sou eu? Tô maluco e não tô vendo esses dragões? Onde é que aquela porra louca da Nete se meteu? Ué, o chuveiro tá ligado? Será que eu ia tomar banho e não lembro? Era só o que me faltava, amnésia. Ué, você não lembra? Vocês fizeram as pazes, ficaram amigas. Quando foi? Vocês não ficaram amigas? Amiga! Viu? E o que que ela tá fazendo nua, totalmente chapada no nosso chuveiro? Ah, não. Vai me dizer que você esqueceu isso também. Meu Deus, que loucura. Esqueceu o quê? Deu seus remédios homeopáticos pra ela tomar. Só que ela ficou doida fora de si. Aí você recomendou que ela tomasse um banho frio pra passar. Ah, não. Vai me dizer que você não lembra disso? Não. E
agora? Agora toma um banho frio que passa. Você vem comigo. Cadê suas roupas? Onde é que você largou? Pra que roupa, Aguinaldo? Pra que roupa? Aguinaldo, ó. Vamos transar, Aguinaldo. Que isso? Você tá louca, Mac? A cara tá no chuveiro. Aguinaldo. Aguinaldo! Aguinaldo, toca o blimbom, vai. Chamou? Você já meteu? Oi? Meteu a colher na panela? Tem que mexer o picadinho, senão queima. Maneiríssimo esse blimbom! Para com isso! Netinha, eu vou te perguntar pela última vez onde é que você largou as suas roupas? Eu acho, Aguinaldinho, que tem coisas mais importantes pra você se preocupar. O picadinho tá queimando. Picadinho. Tá queimando o picadinho. Saudade do tempo que eu era lixo, né? Nada do que aconteceu. Se me dissesse que alguém pulou da janela, eu acreditaria. Alguém pulou da janela. Sério? Bom, não é tão sério assim porque a gente mora no terceiro andar, né? Alguém tem um remédio pra dor de cabeça? Ei, será que dá pra baixar o ar-condicionado? Porque tá muito frio aqui. Tá muito frio. Táxi! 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 Oi, táxi! Moço, boa noite. Boa noite, tudo bem com vocês? Então, o senhor pode me levar para Nova York ou para Paris, se possível? É impressão minha ou as pessoas perderam o respeito pela gente? Perderam o respeito? Eu devia ter feito concurso pra enfermagem. E agora? Bora levar a traveca pra delegacia. Lindo! Onde é que se meteu aquela maluca? Nossa, mas é igualzinho de mulher! Que de incrível! Maravilhoso! Gente, mas como que você faz pra esconder as coisas? Blindom. Gente, mas tá super bem malocado! Vai, mostra pra gente o que a gente quer ter! Mostra! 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 Se você quer brigar e acha que por isso estou sofrendo, e se enganou, meu bem, pode vir quente que eu estou fervendo. Pode tirar seu time de campo, o meu coração é do tamanho de um trem. E quase a você apanhei mais de 100. Pode vir quente que eu estou fervendo.